Um buraco que completou 4 anos entre Guaraceaba do Norte e Heriutaba. Os moradores da região festejaram esse aniversário com bolos, velinhas e megafone. O repórter Júlio Ximenes, o microfone de ouro, foi lá conferir que confusão é essa, que apelo é esse. Fala, Júnior Ximenes. Ok, Ferreira Aragão, Júnior Ximenes, o microfone de ouro da Serra da Ibiapaba de volta para trazer uma informação de algo inusitado. É inusitado porque não se vê esse tipo de comportamento, mas que os moradores resolveram comemorar para não chorar. O dito popular diz que é rir para não chorar. Aqui eles vão comemorar para não chorarem. Na verdade, é um buraco que está completando hoje 4 anos de existência. A prefeitura já sabe, o pessoal da prefeitura já esteve por aqui, mas não fez nada para resolver o problema do buraco que fica em uma rua em pleno centro da cidade, à margem de uma CE que liga Guaraciaba do Norte a Heriutaba, num local bastante movimentado, onde já aconteceram muitos acidentes. E como forma de protesto, esses moradores preferiram cobrar, comemorando, para ver se a prefeitura toma alguma providência. Este buraco, muitas pessoas já caíram aqui dentro, pessoas caíram com moto, quebraram a perna. Aqui, se for um carro baixo, não tem condições de passar aqui, tem que passar de lado, entendeu? Nós moramos aqui no centro da cidade. Rapaz, tem tempo demais, viu? Toda vez que a gente passa aqui, infelizmente, isso aqui já era para ter sido consertado há muito tempo. A gente passa aqui e toda vez que passa, a metade do carro da gente fica aqui. Isso é uma vergonha para nossa cidade e vergonha mais ainda para quem mora nessa rua aqui, rapaz. Indignação dos moradores, o Ednato falou, pelos moradores que estão indignados. O outro ali também protestando com o megafone, um buraco, uma cratera que está no centro da cidade há 4 anos. Mas não é somente esse aqui, são outros que nós, se nós sairmos aqui para mostrarmos, não vamos parar de filmar. A indignação continua cada dia maior, pois o buraco fica no centro da cidade, à margem de uma CE que dá acesso à cidade de Heriutaba e é bastante movimentada. Muitos acidentes já aconteceram aqui. A prefeitura já esteve no local, mas está fingindo que não vê. Esse casal de jovens ia passando no momento da comemoração dos 4 anos do buraco, Ferreira. Qual é o seu nome? É Leonardo. Leonardo de quê? Leonardo Costa. Leonardo, o que você tem a dizer desse buraco aqui no centro da sua cidade? Pronto, realmente é vergonhoso, né? Por causa que tá no meio da rua aqui e pode causar vários acidentes, né? Eu sou morador aqui da rua e é uma vergonha isso daí, né? Cobra providência. Tipo o prefeito, né? A prefeitura poderia ter tomado as devidas providências e tipo tampar, né? Porque há anos, tem acho que 4 anos que eu moro aqui e sempre foi assim. Obrigado, Leonan. Tá aí o Leonan também indignado aqui, ó. Os moradores, inclusive, com bolo ali, aguardando a presença de outros moradores para comemorarem os 4 anos do buraco de Guaraciaba do Norte. São 4 anos de descaso com esse buraco aqui, em pleno centro da cidade, num local bastante movimentado e visível, e infelizmente nada é feito. Alguns condutores de veículos ainda se arriscam a passar pelo local, tendo a possibilidade de ter o mesmo prejuízo que muitos que passaram por aqui já tiveram, pois é muito difícil enfrentar esta situação. 4 anos de buraco, moradores chegando a todo momento aqui, reivindicando pelo tampamento do buraco. Você como morador tem o que dizer desse buraco aqui, quanto tempo ele existe aqui? Rapaz, está com 4 anos, vai completar 4 anos que eu passo aqui todo dia e ele está do mesmo jeito. É acidente de moto, é carro, aqui já vi. Nada de providência? Nada. 4 anos, viu? Vai passar e desse jeito, do mesmo jeito. Pleno centro da cidade? Pleno centro da cidade. E não é só aqui não, nossas pra lá não tem, tá tudo buracada também, pra outras ruas lá. Ok, Ferreira Aragão, e infelizmente Guaraciaba do Norte é a cidade que tem o IPTU mais caro da região. E a população ainda passa por essa situação triste e lamentável. Aqui de Guaraciaba do Norte, na Serra da Ibiapaba, Júnior Ximenes, o microfone de ouro.